Conteúdo tem uma estrutura. A estrutura vai ser o seguinte: ó. a gente tem uma introdução, beleza? A gente tem um gancho e agora vai entrar depois da introdução, introdução o gancho e entra a, o review do produto, né? Review produto 1, vai ver review produto 2, deixa eu botar aqui, ó, Vou botar 5 aqui só para a gente. 3. 4 e 5, beleza? Então, basicamente, a estrutura que a gente vai seguir... Deixa eu fazer um negócio direito, né? botar um documento do Word aqui para poder ficar melhor. Inclusive, a gente pode até deixar isso daí e depois compartilhar, né? Porque esse documento ele é interessante. Sim, e é bom. É, é bom também que vai servir para a gente poder conseguir é... passar para outras pessoas, né? Que... Para treinar a equipe e tal. Então, beleza. Esse aqui, ó. vamos lá. BBR. Best Buy Review. Best Buy. O gancho é tipo aquele que será analisado? Sim. um Tipo isso. Tipo isso daí. Beleza? Aqui a gente tem escolha do editor e o FAQ. Basicamente essa aqui é a estrutura que a gente... Que a gente tem, beleza? Agora vamos ver como que a gente vai preencher essa estrutura. Preencher essa estrutura aqui. A introdução, ela vai ter que ser o seguinte, ó. A introdução, a gente tem a função de chamar a atenção do leitor aqui para a introdução. porque Não adianta nada posicionar. Um dos fatores de posicionamento é o tempo de permanência do usuário dentro da página. Então, ele precisa de clicar... E ele precisa de se manter ali. Não adianta só posicionar. Ele tem que se manter. Ele tem que, a gente tem que ter o parâmetro se ele está lendo até o final. Porque senão não vai gerar venda. Então, por mais que posicione, vai acabar não gerando venda. Então, não faz sentido, entendeu? A gente tem que utilizar técnicas que vão conseguir fazer com que o usuário fique até o final para ele atingir o objetivo principal, que é ele comprar. Então não pode negligenciar essas informações que, que eu vou passar aqui, tá? Porque senão. Vai acontecer o que está acontecendo com várias pessoas. Tem o texto posicionado, mas não está gerando vendas. Por quê? Porque ele não está sendo interessante o suficiente. E, além do mais, isso prejudica o posicionamento, porque o usuário não acaba não ficando até o final. Né? Então, o bounce rate, que é um, uma métrica que existe, que é a taxa de rejeição, aumenta. Então, quando isso aumenta, o Google consegue entender que esse conteúdo não é bom o suficiente. Que se ele fosse bom, o usuário ficaria até o final. Se ele não está ficando até o final, é porque tem alguma coisa de errado. Tá? então a introdução ela é muito importante a introdução ela tem que ter uma promessa uma promessa muito forte para ele poder continuar até o final desse, do, do texto como que a gente faz essa promessa normalmente essa promessa muito forte a gente vai usar uma técnica que é muito utilizada no meio de vendas que é usar o gatilho da cientificidade. Vocês já ouviram falar nisso? Gatilho da cientificidade onde você usa a ciência para poder comprovar alguma coisa. Então, é, a ciência nem sempre está certa. É. Isso aí, estudos indicam. tá ligado? Com certeza vocês já viram. Estudos indicam que então isso traz mais autoridade para dentro do conteúdo, faz com que a pessoa preste mais atenção. Só que os estudos indicam, ele ainda é bem, ele ainda é bem amador, porque a gente vai utilizar a base dos estudos indicam e vai utilizar mais alguns elementos que reforçam isso, que é usar números. Beleza, então se a gente conseguir colocar números aqui dentro, melhor vai ficar essa comunicação, porque as pessoas prestam mais atenção. Por exemplo, se eu for falar assim, ó, um, um pitch que a gente está usando aqui direto, ó, o Google é o site mais acessado do mundo e os 92% das buscas do Google vêm do Brasil, tipo isso, tá ligado? Então, quando usa um número, quando bota um número, é muito fácil. Quando vocês veem notícia no jornal, você vê que sempre começa com o um número. Sempre começa com o um número. Porque eles usam muito bem essa técnica, que inclusive o que a gente vai fazer aqui, basicamente, é usar a técnica que o jornalista usa. Então, a introdução, ela tem que ter uma novidade, uma promessa forte. Por exemplo, cadeira, vou, lá, vou fazer um review de cadeira. Review de cadeira gamer, cadeira de escritório. Ó, Tantas empresas, depois da pandemia, moveram seus funcionários para. O sistema home office. Então, para poder pegar essa informação, vem aqui e pesquisa, mano. vem aqui no Google, bota aqui, ó, cadeira, é, cadeira home office, ou só home office, ó, aqui eu vou conseguir informação, ó. home office e bota aqui em notícias, ó, home office notícias. Então, olha aqui, ó, multinacional Amazon tem mais de 95 mil vagas de emprego home office presencial. Vocês entendendo que isso é uma coisa que não é nova, a AEC oferece mais de 500 vagas de emprego. Multinacional Volkswagen tem mais de mil vagas de emprego home office. Tá entendendo? É uma técnica que é muito utilizada. Ou usa um número, tipo, uma quantidade de pessoas ou uma porcentagem. Então, sempre a gente vai utilizar uma matéria bem atrativa, um, com dados, com dados que ele possa metrificar. Isso daí é muito bom. Para a gente poder conseguir prender a atenção nesse momento. Então, ó, multinacional Stefanini e Fatec promovem evento para se lançar 700 candidatos para a vaga. Essa headline aqui, ela poderia ter sido feita de várias formas, tá ligado? Sem usar números, sem nada. Ela poderia colocar, tipo assim, ó, estão abrindo muitas oportunidades, é, ou o setor está crescendo, várias coisas que não precisaria colocar necessariamente 700 candidatos. Mas eles utilizam, ó, sempre, porque isso é um número que é propositalmente colocado ali. Porque é cientificamente comprovado que as pessoas prestam atenção. Se você botar dados... Olha aqui, ó. Mercado de TI deve crescer em 14% este ano. Essa informação, se a gente parar para analisar, o que, que ela acrescenta na tua vida? Nada. 14%. 14% de quê? O que, que isso vai mudar na tua vida? Ainda que você estiver inserido no mercado de TI. É uma informação que, é, que ela é uma informação inútil, entendeu? Só que ela faz um... A, Função principal para esse processo aqui, cara, ela chama a atenção e prende a atenção. Ó, vê que eles sempre usam 14%, 3%, 46 bilhões de dólares. Isso são informações inúteis. mesma coisa o cara chega aqui e fala assim: Ó, foi injetado um bilhão de dólares no mercado de SEO. Eu só vou ter essa informação para fazer uma coisa para vender. Só vou falar: Caraca, ó, SEO é bom porque injetaram 40 milhões, injetaram 40 bilhões, injetaram tanto. Mas ó, vê que eles sempre colocam números. Ó, conheça a multinacional Stefanini, Presente em 41 países com mais de 30 mil colaboradores. Beleza? Então aqui na introdução a gente vai procurar sempre por isso. Nossa, tá bugando. Sempre por isso. Uma promessa que reforce o que, que a gente vai falar com dados, tá? Com números. Então vamos pegar um outro exemplo aqui. Ah, o meu produto é câmera fotográfica. As melhores câmeras as melhores câmeras é... câmera profissional vou botar aqui câmera profissional e aqui vamos ver o que que vai aparecer ó. provavelmente a gente vai encontrar também muitos dados muitas informações aqui nessas matérias porque todas elas seguem o mesmo padrão né iPhone 14 pode evoluir vamos ver se esse aqui tem tá é... não é a primeira vez é esse aqui possui as lentes esse aqui é... esse aqui não tem esse também é muito específico né tá falando não é uma matéria passando uma vamos ver aqui se esse aqui tem saiu pra academia fez entretenimento não deixa eu procurar aqui é fotografia acho que vai ficar melhor aí ó fotógrafo do GE conquista segundo lugar em prêmio internacional com banana e aqui ó André Durão fotografou fotógrafo de futebol né Pô, logo do Vasco, Gustavo, aí, Gustavo? Meteu o Vascão, Gustavo. Logo Vasco. Ele mesmo, achei que ser. Pô. É, ele mesmo. Não ah, que não que... Vai ser. Meteu o Vascão aí. Cadê? Deixa eu ver se eu acho uma matéria aqui que... Seja uma matéria com pegada jornalística, né? É, se tu pra... achar uma matéria é. com site de verdade aí, pô. É, porque esse aqui... É. Tá é. clube de verdade, é. né? Vascão, Vascão, Vascão pô... Aí, ó, são esperados para atividade pedagógica, 400 estudantes. Então, assim, ó, 400 estudantes, parará, cerca de 50 integrantes, 50 mil. Então, o número é uma parada que é muito interessante a gente colocar sempre no começo ali, porque isso dali prende a atenção, entendeu? É uma coisa bem idiota se a gente parar para analisar. Abriram, tipo, sei lá, 700 vagas, mas tu não precisa de 700, só precisa de uma. Então, você nem sabe se vai ser preenchido todas essas vagas, né? Mas o fato é que a gente vai colocar aqui na introdução uma promessa e vai colocar um dado científico, um dado, um estudo de mercado, alguma coisa desse tipo aqui, para a gente poder conseguir prender a atenção dele. O que vai levar a gente para o segundo item, que é o gancho. O gancho ele vai trazer, ó, vai trazer uma informação do mercado, que é para poder reforçar. O motivo, reforçar que ele precisa realmente do produto que ele está querendo comprar. Por exemplo, eu estou querendo comprar a cadeira. Aqui ele vai ver que a introdução, ele vai ter assim, que muitas empresas estão contratando só no home office, mesmo depois da pandemia. E aqui no gancho, ele vai ter uma informação de o quão benéfico que é ele ter uma boa cadeira para trabalhar em casa, beleza? Então, uma informação do mercado, por exemplo, assim, ó. É, o, estudos, estudos comprovam... <laughs> é, é, é clichê, né? Mas tipo assim, ó. De acordo com o centro de pesquisa é, tal, foi comprovado que ficar na cadeira por mais de horas pode prejudicar, blá, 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 blá. Entendeu? Que é um gancho. Que vai ligar, vai fazer a conexão entre a introdução com o produto. Então, ele vai começar a ler o texto, por exemplo, as melhores cadeiras para o seu home office. Introdução. Olha, depois da pandemia, tantas empresas adotaram o sistema home office mesmo. Blá, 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 blá. Então, tem aqui os números. E o gancho? É... De acordo com pesquisa realizada pelo centro tal, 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 os médicos com o um grande crescimento do uso de home office aconselha que utilize equipamentos adequados, porque faz mal para a coluna, fica sentado em cadeira ruim, blá, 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 blá. E agora vem o review do produto. Beleza? Então, conseguiram entender a introdução e o gancho? A introdução: a gente vai fazer uma promessa, e aqui a gente vai trazer uma informação relevante do mercado. A gente vai só meio que, tipo assim, levantar a bola, aqui a gente vai dominar, e aqui está pro gol.